Fala galera, Marcel aqui, mais uma aventura aí pra vocês, Christian, canal No Uso Drone. E hoje galera, nós vamos fazer um voo lá em... Cachoeira Paulista. Cachoeira Paulista, tá. Tem muita coisa bacana lá pra mostrar pra vocês. E ó, não esqueça de dar o like, se inscrever, né galera, pô. Chegamos aqui no Mirante de Cachoeira Paulista. Dá uma olhadinha. Olha o tamanho disso aqui, galera. Olá, pessoal. Olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera. E antes de começar esse vídeo, olha só esses montes dourados. Fala pra mim se não parece aquelas montanhas de ouro. Olha isso. Rapaz, olha só o efeito que o sol proporciona na natureza. Nesse horário, estou no finalzinho da tarde fazendo esse voo e realmente fica um cenário espetacular. O que eu vou mostrar pra você hoje brilha como este sol. Convido você a sobrevoar um dos templos religiosos católico mais importante do nosso Brasil. E olha só, olha lá no fim do lado, você tá vendo lá no fundo, lá no final, o topozinho, o topo dele, é lá que nós vamos. Então, fique comigo, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Pessoal, esse lugar se encontra na cidade de Cachoeira Paulista, interior de São Paulo. Esta cidade, ela se encontra aí mais ou menos a 193 quilômetros da capital de São Paulo e tem aí cerca de 35 mil habitantes. A fama desta cidade é de ser muito acolhedora. Ela recebe aí por ano mais ou menos 1,5 milhão de pessoas. Pessoas essas religiosas com fé em Cristo. Olha que bacana passar por aqui, ó. Tem um bambuzal aqui na minha direita. Opa, tem uns galinhos secos aqui, ó. Toma cuidado com esses galinhos secos, rapaz. Meu, eu me apaixonei pela paisagem aqui em volta. Realmente, vários morros. E os morros realmente ficam, eles ficam dourados, a cor do ouro. Quando bate o sol, muito lindo. Não tinha lugar melhor para escolher para fazer um templo religioso tão importante como esse daqui. Eu vou mostrar para vocês, pessoal. É o do outro lado, né? Canção Nova. Muitos de vocês devem conhecer, mas quem não conhece, Canção Nova é uma comunidade católica brasileira fundada pelo Monsenhor Jonas Abibe no ano de 1978, seguindo as linhas de renovação carisma católica, né? E tem a sede aqui em Cachoeira Paulista. E a ideia é mostrar a estrutura, toda a estrutura que tem aqui da famosa Canção Nova. A estrutura Canção Nova conta com um estádio coberto, que é esse que vocês estão vendo aí na frente. Esse estádio tem a capacidade de receber 80 mil pessoas, é isso mesmo, pessoal, 80 mil pessoas. É um dos maiores espaços cobertos para a realização de eventos católicos da América Latina, conhecido também como o Novo Rincão do Meu Senhor. Olha só quanta gente cabe lá dentro. Meu, tantos jovens vêm aqui, né, para fazer orações, né, para vir rezar, né, e vem acampar também, pessoas vêm acampar. Vocês vão ver aqui, fica aqui que vocês vão ver. Pessoal, e agora eu apresento a você o Santuário do Pai das Misericórdias. O Templo Pai das Misericórdias tem uma área aí de aproximadamente 7 mil metros quadrados e uma capacidade aí de 5 mil pessoas, galera. Olha só que lindo. Vou chegar mais próximo aqui, ó. Você vê aqui embaixo tem um jardinzinho muito bonito, bem na frente, né? E olha, fala pra mim se eu não fui presenteado com esse céu. Olha o céu por trás, as nuvens douradas, ó. Olha que imagem bacana essa. Vamos fazer um torninho aqui. Eu quero mostrar... 360 graus essa cruz para vocês. Olha que lindo. Olha lá o céu dourado batendo nas montanhas. E ali, ó, tá vendo? Eu vou fazer o torninho. Tem um pássaro. Parece que eu tô vendo um pássaro ali em cima da cruz. Olha que bacana, pessoal. Realmente aqui tem uma estrutura muito grande, né? O templo, como eu disse para você, aqui tem 7 mil metros quadrados aqui a área, né, do templo. A sua pedra fundamental foi lançada em 2007 e as obras tiveram início em 2008. Mas foi em 2014 que ela foi inaugurada, então demorou um tempinho para ser inaugurada. Olha que linda essa imagem. Meu, muito lindo. Você vai ver, tem muita coisa aqui em volta, tem pousadas, tem muita coisa aqui bacana, pessoal.
Olha lá. E olha, fala pra mim se não dá pra tirar uma foto aqui, ó. Olha que lindo. Os morros lá, ó, as montanhas que estavam brilhando agora há pouco com o sol. Muito bacana, galera. A igreja, ela pode ser vista da rodovia Presidente Dutra, para vocês verem, né, o tamanho que ela é e aonde ela está, o local que ela está situada. Então a pessoa passando pela Dutra consegue enxergar ela. Uma curiosidade, o santuário ele tem formato de uma mão, né, que faz alusão ao cuidado e ao auxílio de Deus para com seus filhos. Olha que bacana. Realmente muito legal. Vou chegar mais perto aqui, quero fazer a voltinha aqui na frente. Como eu estava dizendo, são várias estruturas lá atrás, tem uma caixa d'água ali. Ali tem alguns prédios onde é o escritório, tudo. Aqui tem muitas capelas aqui em volta, estátuas. Realmente muito bonito. Tá vendo? Seja bem-vindo aqui embaixo, ó, escrito aqui na grama, né? E eu vou chegar mais pertinho aqui. Eu quero mostrar para vocês aqui embaixo e aproveitar e mostrar a parte interna aqui da igreja para vocês também, em algumas fotos, né? Eu vou mostrar para vocês algumas fotos, mas antes, olha só, olha que imponente, olha o tamanho disso aqui, o céu azulzinho lá em cima. Vamos descer um pouquinho mais, né? Pode ver que hoje não tem ninguém, né? Tá bem tranquilo aqui, ninguém passando, por isso que é um voo que eu consegui fazer mais tranquilo, por isso não tem ninguém. Olha isso, ó. Olha que imagem linda. Aqui é a parte interna da igreja, né? E realmente tem um design muito bonito mesmo. Olha só, aqui as pinturas, né, da igreja, da parte interna, as pessoas ali, olha só que legal. Realmente muito bonito mesmo. Vamos passar por aqui, ó. Quero mostrar para vocês o outro lado. Eu vou mostrar bastante coisa aqui para vocês, então fique comigo. Vamos lá. Bom, como eu estava dizendo, pessoal, dentro do santuário, aqui dentro tem uma capela de adoração, né? E nessa capela abriga um relicário com uma gota de sangue do Papa João Paulo II, enviado pelo Vaticano. Olha que bacana, olha que interessante isso. E aqui, ó, olha só que legal, um presépio. Tem um presépio aqui, vamos chegar mais perto, mostrar para vocês. Bem de pertinho, olha lá, o menino Jesus ali. Olha que legal. A Maria do lado, ó, os três reis magos, né? E ali os animaizinhos, ó. A ovelha. Olha lá, que bonito. Realmente muito bonito. É uma representação muito bacana. Bem aqui ao lado aqui do templo, né? E aqui, ó, vamos ver se aqui tem uma lanchonete aqui embaixo, ó. Isso aqui lotado, isso aqui quando enche de gente, meu, você imagina como deve ser, né? E hoje aqui tá tranquilo, ó, tá vendo? Aí tem mais prédio pra lá, ó, tal, mas não vamos pra lá não, vamos voltar. Pra cá parece que não tem nada, é só aquele prédio mesmo. Vamos fazer a voltinha aqui, ó. Isso, vamos por aqui, vamos lá do outro lado. Eu quero mostrar aqui pra vocês esse outro lado aqui, ó. Aqui embaixo tem umas marcações aqui no chão, né? E eu vou mostrar para vocês o que pode ser daqui a pouco, lá na frente. Mas antes, olha só que bacana isso aqui, ó. Ali na frente, ó, parece que eu tô vendo um monumento. Vamos chegar mais perto aqui, ó. Bem aqui, ó, tem uma pracinha, tá vendo? Uma pracinha, tem uns banquinhos aqui embaixo, tem a árvore aqui do lado, ó, a árvore, os banquinhos embaixo. Olha que bacana. E bem no meio ali, ó, tem uma estátua, parece uma rocha, né? Tá esculpida alguma coisa nessa rocha. Vamos chegar mais perto aqui, tomar cuidado que tem essas duas árvores aqui, não posso me enroscar nas árvores. Vamos chegar pertinho aqui, quero chegar mais perto para ver com detalhe aqui o que que é isso. Meio a imagem de Jesus Cristo, olha que lindo. Realmente, dois vasinhos embaixo, né, enfeitando, muito bacana. Olha que gostoso, realmente você vem aqui para passear, fica aqui embaixo da árvore e tal, contemplando esse local, que aqui é uma parte mais alta. Realmente, muito bacana passar aqui pro lado da cerquinha aqui, ó. E ali, ó, aqui é uma outra visão que você tem do templo. Olha que bacana, tá vendo? Aqui você consegue enxergar o templo ali, ó, mas tem muito fio pra cá, muito fio mesmo. Olha o céu, que bonito que tá. E aqui, ó, tá vendo? Aqui é o estádio. E vamos pra lá que eu quero falar um negócio agora pra vocês. A Canção Nova, pessoal, ocupa uma área aí de 372 mil metros quadrados. A Canção Nova inteira, tá? Aqui todo o espaço. E conta aí com um sistema de rádio e televisão de longo alcance, levando as mensagens de Cristo a outros países, como Portugal, Itália, Israel, França e Paraguai. Você vê, vai muito além do que aqui no Brasil, né? Então, realmente, é muito famoso esse local. Olha que bacana, vou mostrar aqui, ó. Tem um carrinho só aqui embaixo, tá vendo? Passando um carrinho vermelho. Ó, o gimbal deu uma tremidinha, mas vambora, vamos continuar aqui. Eu quero mostrar
para vocês ali, ó. Olha lá, é ali o estádio, né? Olha que grande que é aquele local onde as pessoas vão rezar, vão orar dentro, né? Muito bacana isso aqui. Vamos chegar mais perto. Aqui, ó, tem um caminhão aqui embaixo. Aqui é umas casinhas, tem algumas capelas aqui. Mas eu quero passar por aqui, ó. Que eu mostrar essa parte aqui, ó. Olha que linda essa imagem. Aqui a imagem é tão bonita aqui que dá vontade de tirar uma foto. Olha isso, vamos tirar uma foto aqui? Olha que foto linda que não ia ficar, ó. Foto lindíssima, galera. E aqui, ó, como eu falei para vocês, o rincão aqui embaixo, né? O estádio. E agora, pessoal, a sede da Canção Nova também abriga capelas, né? Postos médicos, escola, restaurantes, padaria, lanchonete, postos bancários, lojas de artigos religiosos, pousadas e também área de camping. Isso mesmo, área de camping. Isso tudo que vocês estão vendo aqui, ó, é uma área de camping. Olha só as fotos. Vou mostrar as fotos para vocês. Olha aí. Então, os jovens, as pessoas vêm aqui para acampar, ficam acampados aqui, ó. Olha que bacana. Tá vendo ali, ó, do lado do rincão ali, ó. Olha que legal isso, galera. Muito bacana. Então, isso aqui enche de jovens, né? Tem na faixa aí, em média, são 18 acampamentos por ano. Em média tem nesse local. Muito bacana, galera. Vamos continuar aqui, ó. Aqui em volta tem uns condomínios, né? Tem uns condomínios aqui embaixo, tá vendo? Então tem vários condomínios, eu acredito que faz parte também, tá? Vamos passar aqui por perto, aqui mais perto aqui, ó. Tem uma pessoa saindo ali, ó, tá vendo? Aqui, aí tem mais outro condomínio e tudo cercado de muito verde. Você vê realmente, é um lugar assim com muito verde. Olha só que legal, vamos fazer a volta aqui, vamos ver se dá pra ver o templo daqui, ó. As montanhas lá no fundo. Aqui fazer a voltinha à direita. Ah, o templo não dá para ver mais. Ó. Olha lá. O morro cobre o templo, tá vendo? Então o templo a gente já não consegue ver mais. Agora vamos passar para cá, ó, atravessar. Quero mostrar para vocês esse outro lado, onde eu estou, né? A bateria do meu drone já está acabando, né? Eu quero mostrar para vocês esse outro lado. Ó. Passar por aqui, no meio das árvores. Esse daqui é o Ribeirão Bocaina. Né? Ele desemboca no rio Paraíba do Sul, olha que bonito. Ele passa bem ao lado aqui, bem ao lado da Canção Nova, olha que interessante. Vamos seguir ele? Vamos ver aonde esse riozinho desemboca? Vamos passar por ele aqui, bonitinho esse rio, hein? Fazer a voltinha aqui agora. Isso, olha que lindo, realmente muito... Eu acho que tem águas limpas aqui, né? É difícil hoje em dia encontrar um riozinho realmente com águas limpas, né? Olha, mas olha que imagem bonita, ó. Fazer o torninho aqui, aí, fazer, opa, opa, que é isso aqui, meu, tem um boizinho aqui, é um boizinho, né, chega mais perto aqui, um boizinho mesmo, um boizinho, ó, é um riozinho da volta, ó, riozinho da volta aqui, faz a volta à direita, dá a volta à esquerda ali, ó, tem mais uns boizinhos aqui, umas vaquinhas, aí, muito bacana, aí, ó, tem uma malhadinha aí, muito legal, e o riozinho vai pra onde, cara, meu, ah, vou desistir. O riozinho vai lá para baixo, lá. O riozinho desemboca, como eu disse, lá no rio Paraíba do Sul. E aqui, ó, olha só esses montes. Esses montes, eu fiquei encantado realmente com eles. Eles são muito bonitos e o efeito, né, que dá com o reflexo do sol. É um efeito muito legal. Vamos continuar aqui, ó. Bom, pessoal, eu tenho algo importante para falar para vocês. Se você gosta dos meus vídeos e querem fazer parte destas aventuras em FPV, que é visão em primeira pessoa, ou mesmo se vocês curtem lugares turísticos, históricos e querem conhecer de uma maneira diferente, de uma forma como você nunca viu, eu vou fazer um convite para você agora. Se inscreva no canal agora para não perder mais nenhuma aventura aqui. E com isso você também vai ajudar o canal a crescer, lógico. Se inscreva aqui no canal e faça parte desta grande aventura, galera. Passar por aqui, ó. Eu sempre faço voozinho, pessoal, sempre lugares diferentes, né? Sempre mostrando lugares bonitos, tanto turísticos quanto lugares também não muito conhecidos aqui de São Paulo, né? E quem sabe futuramente eu quero sair de São Paulo, ir para outros estados, realmente para mostrar para vocês os lugares curiosos. Então, realmente, esse daqui é um lugar que muita gente me pediu para poder vir fazer o voo, né? E hoje eu estou vindo fazer. Olha lá que bacana, o templo lá no fundo, ó. Você vê aí a cidade de Cachoeira Paulista, né? O templo lá embaixo, olha lá, tá vendo? E eu tô por aqui, ó. Eu tô por aqui, deixa eu ver. Tá, aqui você vê que tem algumas estradinhas de terra, né? Aqui eu já saio um pouco da cidade. Eu já saio um pouco da cidade para poder fazer esse voo.
Vou passar por aqui, ó. Pessoal, no finalzinho desse voo eu deixo, eu fiz um vlogzinho, né? Na realidade é os bastidores aqui do voo que eu fiz aqui em Cachoeira Paulista, que eu fiz lá no Mirante, né? No Mirante do Padre Léo. Então fica aqui a hora que terminar esse voo, fique aqui que ainda tem mais, tá? Então tem mais e tem um vlogzinho lá pra vocês, eu tenho certeza que vocês vão gostar, vocês vão dar alguma risada, né, do que aconteceu aqui com a gente nesse dia. Ó. Está eu aqui, ó, tá vendo? Eu ali com meu óculos de FPV, o Christian Nozidrone no meio e o Ivens Ribold, os dois aí tem canal no YouTube, se vocês quiserem conhecer, dá uma olhadinha lá depois, beleza? Ó, fazer um zoom out aqui, ó, olha que bacana, mostrar agora pra vocês, meu carrinho ali embaixo. E olha lá, olha lá a paisagem, a igreja lá no fundo, a Canção Nova lá no fundo, ó, olha que lindo. E as montanhas à volta, né, bem em volta aqui, ó, vou fazer o torninho. Pessoal, muito obrigado por assistir, fico muito feliz. Tenho certeza que o próximo vídeo vocês vão gostar também. Deixa um like aí, beleza? Abraço, até o próximo vídeo, tchau, tchau. Olha a visão que temos daqui, ó. Bom, pessoal, essa estátua que eu vou mostrar para vocês é a estátua do Padre Léo, tá? Ela está situada aqui no Mirante de Cachoeira Paulista. Olha que bacana, galera. Olha o tamanho dessa estátua. Ô, Ivens, vai fazer o reconhecimento aí do local. Coitadinho. Né? Pegar a bucha, né? Né? A parte melhor. Ah, é o reconhecimento do local. É o melhor, por isso que eu vou primeiro. Ô, Ivens. Ivens. Já que você vai ser o pioneiro aí, o cobaia, levantar o voo aí, ó. Passa perto da antena ali, ó. Vê se não vai dar nenhuma diferença. Não, eu vou tentar só dar uma voltinha, né? Isso, dá um rolezinho em volta. Na antena lá. Dá um orbital. E aí você fala pra gente. Calibrete bucha. É, só queria dar um rolê, velho, em volta do drone. Ainda bem que eu não fiz isso. Ia vir na minha cara, velho. Eu fico com remorso, já pensou? Matar o Marcelo Jurado, cara. Meu, você passou no meio do desfio. Acabei de perceber. Ali, ó. Onde? Ele passou no meio do poço, desfio, cara. Acabei de ver aqui. Meu Deus. Ali, ó. Aqui, ó. No meio do desfio ali. Agora você assim pode ir pra frente, legal, né? Não, e ele realmente foi a cega, né? Não, eu vi aqui passando. É, mas sobe um pouco. É, você viu aí, mas... Eu vi passando, tô falando. Sim. Você fez de propósito? Não, mas eu vi passando. Ah. Não foi a cega. Eu vi passando. Pessoal, já fizemos um voo aqui já, aqui no Mirante. Mais ou menos, né? Mais ou menos. Tentamos fazer um voo, realmente deu alguns problemas aí técnicos, o drone falhou muito, né? Não, culpa não é minha, não. Problema muita interferência, é. Culpa não é minha. Culpa é do... Parte da interferência. Toda vez que o Ivens tá junto, perdi a sinal do meu drone e a culpa era do Ivens, a cara. A culpa do técnico, sempre assim, sempre escuto isso muito, Bruno. Direito, Marcelo.